Mano, hoje nosso modo de cozinhar vai ser diferente. A gente vai cozinhar aqui, neste lugar. Nós vamos fazer uma galinhada ou arroz com galinha, estilo acampamento. Bota fé, Alisson? Quero ver. Tô até preparado aqui, fi. Calça aí, ó, de acampamento, chapéu de acampamento. A gente ia pegar uma galinha do meu sogro, mas demora pra matar, limpar. E eu tenho dó também. Eu só tenho coragem de comer quando já tá lá. Aqui, se eu ver, eu choro. Vamos lá então, Aliceira. Agora o bagulho vai ser louco, né? Vai ter que fazer o fogão aqui, de fogueira. E aí nós vai buscar uma panela cabreira mesmo ali. E vai fazer a fogueira aqui. Ô, mano, a gente que tá tentando, né, fazer uns bagulho ousadia, cara. Já pensou quantas fogueiras na sua vida? Mas, não, quando eu era pequeno, eu tenho sinusite por causa disso. Porque eu fazia muita fogueira quando eu era pequeno. Mas depois de velho eu fiz umas duas. Eu vou cortar umas lenhas ali agora. E aí nós vai preparar aí nossa frango com arroz, estilo acampamento. Galera, acabei de cortar um monte de tronco, cara. Sorte que eu fiz curso no Senai de marceneiro, mano. Cortar lenha fácil assim, ó. Cortei bastante galho assim, ó. Tudo nesse tamanho assim. Se você não for roots igual eu, você pode estar comprando a lenha pronta no mercado. Mas eu cortei a árvore que não deu pra filmar cortando a árvore, e depois piquei ela, era uma árvore de uns 6 metros mais ou menos. Depois eu saí picando ela nesses pedaços assim, ó. Como a gente vai usar uma panelona, eu vou precisar fazer umas bases pra pôr ela, né, mano? Pra nós pôr a panela em cima pra pegar o fogo embaixo. Eu acho que a gente faz o fogo assim, ó. O que você acha? A gente faz o fogo assim embaixo, ó. Põe torando aqui, ó. E a panela tem que ficar mais perto, eu acho. Meu Deus. Será que vai dar bom? Aí, ó. Tipo isso aqui, ó. Aí o fogo fica pegando aqui, ó. Embaixo. E a panela aqui, ó. Escaldando. A galinhada. Galera, eu vou acender o fogo aqui. Minha sogra, ela tem fogão a lenha. E eu peguei umas brasas lá já do fogão a lenha dela. E vou jogar aqui. Quase ceguei agora. E aí eu vou montando com a casquinha aqui, ó. Se liga. Ai, queimei o dedo, velho. Tá queimando na brasa. Aqui nós vai tacar uns gravetinhos menor pra poder pegar, né? Já tá ali, já começou o burburinho ali, hein? Tá. Aqui só falta água. E só. Mano, eu acho que aqui foi, hein? Sabe o que eu vou fazer? Fazer esse esqueminha igual da... Como chama? Do churrasco, que você faz o copinho. Tá ligado? Tá ligado esse aqui, Alisson? Você taca o copinho assim de papel. Enche de óleo. Gasta um litro de óleo pra acender. E aí você toca fogo. Puta, não tem fogo. Esqueci o fósforo lá embaixo. Por que nós não foi no fogão normal? Meu Deus. A fumaça tá me seguindo, cara. Você tá vendo isso? Aí, ó. Ó. Deixa eu pegar uma brasa aqui. Puta, já perdi a brasa, Alisson. Foi minha ideia de fazer assim, né? Puta merda, tá queimando os olhos. Pior que cebola. Vai pra lá, fumaça maldita. Tá tacando fogo nessa colher? De onde você tirou essa colher? Puta, taquei terra no bagulho. Essa lenha da senhora solta fumaça, hein? Puta merda. Se ela viu tacando fogo. Meu Deus! Essa lenha maldita aqui, cara. Nossa!
Viu? Cadê o gravetinho? Ah! Essa linha que a senhora trouxe sai muita fumaça. Qual que eu trouxe? Que você me deu, eu quase fiquei cego. Fogão? Olha! Que graceira! O que você pôs ali? Ó, esse aqui pode levar que eu não vou usar. É? O que você pôs ali? Ali? Ó, tinha que ser os dois mais ou menos, que você não vai pôr a trem, porque senão vai cair, ó. Não, põe isso aqui, ó. Minha sogra trouxe isso aqui, ó. É, só que eu acho que vai ter que pôr um de um lado. Qual que é o lado Sim, ó. da fumaça, João? Aí, ó. Põe a panela em cima, aqui eu ponho um calcinho. Você é louca! Aí, Alisson, chora! Galera, a gente pastou um pouco pra montar a fogueira aí. Mal já pegando lá. Hã? Você é louco, parça. O bagulho vai ficar bom, hein? Já começou a torar aí já, hein? Agora vamos preparar aqui já? Galera, como a panela aqui... Ah! Nossa, mano! É puro aço a panela. Ô, nós já vai deixar aquecendo ela aqui, porque o bagulho é louco, hein? Aí, ó. Nossa panela! Enquanto tá esquentando, eu vou fazer o quê? Já vou ali nos ingredientes mostrar pra vocês o que nós vamos usar na nossa galinhada, nosso arroz com frango de acampamento. Aqui a gente vai usar, eu comprei coxa e sobrecoxa. Olha o tamanho dos tarugos. Eu comprei 2, 3, 4, 5 desse aqui, ó. 5 coxas e sobrecoxa, lógico, eu vou picar ele agora. A gente vai usar, então, 6 desse. 2 copos de arroz. Esses copos de requeijão, nós vamos usar 2. Vou deixando aqui do lado, tá? Aí nós vamos usar tomate. Eu vou colocar 3 tomates. Já tem um cortado que minha sogra deu aqui. E vou usar 2 cebolas. Vou usar metade do pimentão amarelo e do vermelho, que dá um sabor incrível. E também cheiro verde, cebolinha a gosto. Vou jogar um colorau também. 2 cabeças de alho. E aí a gente, durante a receita, vai mostrando pra vocês. Demorou? Eu tenho uns ingredientes secos aqui também que eu vou jogar, que eu nem sei se vai dar bom. Manjericão, tomilho. São ingredientes aí à parte, né? Que aí vai de cada chefe de cozinha. Mano, isso aqui vai ficar bom. Vai ser o prato mais gostoso, olha. Isso que eu vou fazer na minha vida vai ser esse aqui. Bora então, vou começar a cortar. Lembrando que os ingredientes estão na descrição aí, tá? Você pode ir vendo aí. Vou cortar a primeira aqui, eu vou cortar a coxinha primeiro. Nossa! Jesus, Maria José. Aí, boa. Aí, ó. Coxinha já tá chilling. Aí você vem cortando o resto aqui. Nossa, eu não acerto um em cima da outra, hein? Ó, outro pedação bom. Isso aqui, né? Corta no meio. Nossa, essa faca do meu mundo, minha vida aqui é top, hein? Não é querer falar não, mas... Nossa, moleque! Peguei a prática, hein, Alisson? Agora ninguém me segura. Aí, você tá no acampamento, truta? Passa fome nada. Você vem aqui, ó, faz a fogueira ali, ó. Isso aqui eu vou deixar inteira. Aí, moleque. Mano, final de ano agora, eu vou pra Amazônia pescar. Aí eu vou filmar pra vocês como os caras lá faz, né? Os piloteiros lá, os caras de lá faz o rango pra nós. No meio da selva. Hashtag leva o Alisson. Hashtag leva... Nossa, ô Alisson, na moral, eu queria muito levar você pra esse rolê, que nós ia fazer um steak lá. Amazônico, hein, truta? Nossa, cortei rápido. Aí, assim. Ó, vamos relembrar aqui então o que a gente usou, que até eu já não lembro mais. Eu acabei de picar 2 cebolas, tá? Eu gosto de bastante cebola na frango, onde que for, então é 2 cebolas um pouquinho grande. 2 tomates, meio pimentão vermelho, meio pimentão
amarelo, que dá aquele sabor top. Eu vou colocar também cheiro verde e salsinha a gosto, né? Aqui cortou só um pouco. O seco aqui, tem também um dedinho de pimenta dedo de moça, para dar um saborzinho que já tá aqui dentro. 2 cabeças de alho picadinha, coloral a gosto. E eu vou usar aqui tomilho e manjericão também para dar um sabor. Cara, vai ficar saboroso o trem, hein? E também sal a gosto, né? Lógico, o sal tá aqui, ó. A gente vai usar sal a gosto. E para poder fritar o frango, a bainha que eu já te mostrei também, que é a bainha do Ceará. Beleza? Tá na descrição aí os ingredientes, mas eu já falei aqui também. Agora não tem segredo, tá tudo pronto. A gente vai para onde? Fritar o frango, porque a panela já deve estar no grau. Bora? Rapaziada, vamos tirar a tampa aqui. A nossa panela já deve estar como? A milhão, né, truta? Não é possível que já não deu a esquentada. Eu vou jogar um pouquinho de banho aqui. Nossa, truta! Olha isso! Vou pôr o frango já aí. Aqui tem que mexer bem para não grudar, né? Vou pôr mais um pouquinho de banha, só para dar aquela sapiência. Vamos mexer. Mano, o bagulho aqui tá como? Olha a liceira. Você é louco, parça. Olha o cheiro disso já. Já tá maravilhoso o cheiro. Já dá pra comer assim, hein? Galera, eu vou mudando de lado aí, que a fumaça tá vindo no zóio. Então tem que ir mudando de lado. Imagina isso aqui na beira de um rio fazendo um franguinho assim. Tá maluco, parça. Já tá ficando bonito, hein? Eu vou pôr um pouco de sal já aqui, pra dar uma sargada. Ó, salzinho. É meio bruto, né? Olha essa cara, mano. É meio bruto, né? Acampamento assim. Mas faz num restaurante, né? Ai, arde o zóio a fumaça, né? É. Arde. Já tá ficando bonito, já quase pronto pra jogar os ingredientes que falta aqui. Daí a gente vai jogar cebola, tomate, todos os ingredientes, mexer. Depois a gente joga o arroz, as duas xícaras lá de arroz, os 2 copos de arroz. E aí joga água e espera secar e já era. Mano, o seu frango aí você tempera com os ingredientes que você gostar. E eu tô usando aqui meio que fazendo os bagulho que eu gosto, tá ligado? Eu não tô seguindo muito a receita. Consegue ficar fumaça de novo. Todos os temperinhos, vamos dar aquela mexida. Olha o coloral já dando a cor já, hein? Aô, trem! Nossa, Alisson. Já comeria assim, mano. Tá bonito, hein? Olha! Nossa, mano, olha essa cor de frango já. Eu já comeria assim já, velho. Vamos jogar o resto dos ingredientes? Galera, agora a gente vai jogar 2 copos de arroz. E aí vai mexer mais um pouco pra dar aquela douradinha no arroz também, tá ligado? O bagulho aqui tá, mano, você é louco. Tá o trem. Pegou de novo no olho, tô cego de novo. A gente vai adicionar 2 copos aqui de arroz. Enquanto eu coloco o arroz aqui, você já vai se inscrevendo no canal, meus queridos. O canal tá chegando em 60 mil inscritos, falta muito pouco. 60 mil inscritos, mano. Então já vai se inscrevendo aí, ó. Em homenagem aos 60 mil, o primeiro copo de arroz da nossa galinhada. O segundo, a gente vai pôr o arroz assim direto. E aí a gente vai mexer mais um pouco ele, pra poder dar uma dourada. E depois a gente já vai colocar água. Aí, se liga, a gente acabou de colocar o arroz, vamos mexer. E aí depois a gente vai cobrir com água.
E aí sim a gente vai esperar a água baixar, o arroz cozinhar. E aí, fi, já era. Tá pronto. Isso aqui tá com cara de bom, hein, Alisson? O que você acha? Nesse friozinho de hoje vai estar uma puta galinhada top aí, feito pelo João, direto da granja aí do seu Ademir Paiva. O arroz já deu, acho que uns 4, 5 minutos que eu fiquei mexendo aqui. Como o fogo tá muito alto, galera, a gente não pode parar de mexer, entendeu? Tem que ficar mexendo toda hora, porque senão gruda. Porque o fogo aqui tá tipo, mano, sinistro, meu parceiro. Tá saindo fogo pelo... tá saindo fogo pelo tijolo aqui. Olha aí, saindo fogo pelo tijolo, mano. Quase queimou minha calça, cara. Vou adicionar água antes que a gente pegue fogo. Ó, aguinha. Agora a gente vai pôr água na nossa galinhada. Vou tampar aqui, galera, e deixar um tempo. Ih, moleque! Galera, olha que responsa que eu tô aqui. A família inteira veio pro quintal pra comer minha galinhada. A galinhada do João. Você não gosta disso, né? Quer pegar o seu antes? Coentro, ela não gosta. Então vem um pouco aqui, vem. Tá tudo pronto. Nossa, João. Galinhada do João. O Ademir aqui já com o pratinho já. Hoje é dia de São Pedro, não é? São Pedro e São Paulo. É, 29 é dia de festa. Aí, João, tá ótimo. Aí. Amor, você gosta de... Vou passar com ele. Leninha gosta de coentro. Pode começar a comer? Não. Pera aí, vai. Ó, vou misturar aqui pra Elaine. Já mandou, já, não aguentou, tá suculenta. Cheira que tá cheiroso. Tô provando. Mas... Tô provando. Vídeo. Não, deixa ele comer, pô, deixa ele comer, amor. Ele quer ser pra saber se tá bom. Tem que... O que você achou? Não, ô, tá excelente. Tá bom mesmo a galinhada do João? A galinhada do João tá de primeira. Ah, rapaz. Olha agora aqui, vem, Elaine. Vai acostumar mal eu, que de vez em quando vou querer comida diferente. Nossa, que... Nossa, deu um gasgado no cabo. Tá- Tá bonito, hein? Tá gostoso. Ih! Vai dar pra casar, João. Agora eu vou tirar a panela daqui, galera, porque ele já tá pronto. Eu vou deixar a galera provar e dar nota. Nossa, você colocou até caldo quinor? E depois eu vou... Não pôs. Fih, aí é só tempero Não, não quer pôr. por cima daquela ali, ó. Aqui é só tempero natural. né? natural. Pode provar? Pode, ó. Manda vir que eu quero ver se vocês gostam da minha galinhada. Curtiram? Tá bem temperada? Tá. Não teve receita, eu coloquei o que eu achei que ia ficar bom. Ele tá aprendendo comigo, sem receita. Não. É ou não é? Sério? Oh, não foi, Alisson? Alisson tá de prova aí. Usei receita? Sério, Alisson? Na caruda, for comprar os ingredientes e já era. Né, Alisson? Ele tá aprendendo comigo, sem receita, né? Aí, ó. Tá bom mesmo? Cacetada. Nota. Eu dou 10. Mas, também. é boa. ó. Vocês vão puxar saco, hein? Puxa saco pra caralho. Ô, Alisson, hoje tem que dar 10, não tem, Alisson? Não, mas é sério? Pra poder comer. Tá boa. Ficou boa mesmo, Aliceira. Na moral, tio. Não é querendo me gabar, não, mas... O trem ficou bom. Amor, sem receita. Jura mesmo? Só fui no olhômetro. E ó, já vai se inscrevendo no canal aí, que a galinhada deu certo. Refaz na sua casa e, mano, cria essa experiência se você tiver a oportunidade. Pega um terreno vazio aí do lado da sua casa, Pega que o tá terreno, abandonado, e faz isso aqui pra você ver. Só não pega na encruzilhada. Só não vale na encruzilhada do cemitério, tá bom? Cara, eu tô Cozinhou com... bem. Né? Cozinhou bem. Tá cozidinha. Tá bem cozidinha. Faltou eu comer, né? Todo mundo tá comendo. Faltou o Johnny Paul. Olha, Pedaço de carne de quase Olha. meio quilo. olha essa textura desse Essa fumaça tá braba. franguinho com esse arrozinho, ó. Ó, ó. Pegar mais aqui, ó. Ó, escuta o barulhinho, ó. Ó. Nossa, moleque. Caprichado. Top ou não? Se você de casa aí gostou, já vai deixando um like, porque Viu? agora
Posso ser caipirão? Pode comer do jeito que quiser. Não, não vou fazer não. Tem que comer, pô, comer com a mão. Agora chegou minha vez de comer, né? O pai Delane já tá comendo ali já agarrou na coxa de frango e já era. Não solta mais. Rapaz, olha o tamanho da coxa, dá uma olhada, quer ver? Nem parece que foi eu que fiz. Cara do céu, isso aqui tá maravilhoso. Tá quente também. Puta merda. Rapaziada, sem palavras. Nem cachorro come. Não tá delicioso, amor? Meu Deus do céu. Não, tá da hora, sabe? Tem mais aí, hein? Coloquei pimentinha, bem pouquinho pimentinha, bem pouquinho Dedo mesmo. de moço. Dedo de moça. Peguei uma talagada. Ô louco, mas era tão pequena. Eu peguei ela sozinha. Ah, a Laninha pegou ela? E o ponto do frango ficou perfeito, né? Ficou. É frango normal ou é de caipira? Frango caipira, eu matei agora aí, ó. Seu pai me deu o frango, eu já dei um mata-leão. Não tá gravando isso não, né? Preparando. Não, tá gravando não, né? Gravar isso aqui, né? Mentira. O que nós temos que falar? Experimento. Ó. Ei, Me fez lembrar das pescarias que nós fazia, né? não é? Comia na beira do rio, assim, ó. Isso aí só faltou o rio Tucunaré aqui, ó. Olha o rio lá embaixo. É. Galera, obrigado por ter assistido até o final. Tentamos fazer um vídeo diferente. No final, acho que foi uma das melhores receitas que eu já fiz, hein? Não, gente, eu ainda tô tentando entender aqui como que ele fez um zoiômetro. Ficou maravilhoso. E a sogra lá atrás. E o coach da sogra? Pronto, as horas vai se aparecer. Você viu? Quis pegar o meu mérito, cara. Ela não queria aparecer no vídeo até agora. Agora ela já tá puxando. O Alisson é testemunho, né, Alisson? O Alisson já tá puxando a cordinha pra ela. O Alisson. Ela já tá puxando a cordinha pra ela. Dá uma escutadinha. Não tá chorando. Cuidando da neta, meu. A Isa tá dormindo.